Entre o céu e a terra, palavras consideradas apócrifas foram descartadas. Do bem nada se esconde, muito menos do mal. Há 2000 anos atrás, palavras foram ditas. E para muitos poucos que conhecem, se tornou-se obsoleto. Em tempos canônimos foi ocultado. E hoje, destas mesmas palavras estão aí aos próprios olhos, com um contato que ficará na memória para a eternidade. Entre falsos profetas e perdições, o mal habita por caminhos de tropeços humanos aos filhos de perdição. A um ponto de o homem julgar o homem. Em corpos brancos como a neve e claros como uma rosa, a explicação foi dada. Por outro lado, roupas escuras como trevas e atividades completavam com uma atmosfera. Por uma livre escolha, muitos ficaram pendurados pela língua ao fogo eterno. Na minha opinião, a força está dentro de cada um de vocês. Basta usar. Trago a vocês. Homem é possuído por entidade. Tormentos na escuridão. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou aqui em frente ao local. Quem está aqui ao meu lado é o Lúcio, tá? Pessoal, recebi um telefonema dele, certo? O Lúcio está aqui ao meu lado, tá? Recebi um telefonema dele, ele me mandou uma mensagem dizendo que não está muito legal, o sentimento dele não está legal aqui na casa, certo? Aliás, ele mesmo pode estar falando. É, tá muito legal, não. Tá meio estranho essa semana pra cá. Você tá sentindo algumas coisas? Tá É, sentindo? Você não, pode me explicar? enjoa assim, uma coisa esquisita. Aí depois eu mandei um me liga pra você vir aqui pra nós ver o que tá acontecendo de novo, né? Tá vendo, pessoal? Então é o seguinte, a gente vai estar entrando aí no local, tá? E eu vou estar batendo um papo com ele ali. E é isso aí, pessoal. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Virar aqui as lanternas, pessoal. E a câmera aqui também, deixar posicionada na mão. O Lúcio está aqui ao meu lado. Ok? Deixa eu focar direito aqui. Bom, a gente pode estar entrando lá, Lúcio? Pode Pode, vamos entrar, lá? pode, vamos. Quer entrar na frente? Pode entrar na frente, entra na frente aí que é melhor. Vou estar apagando aqui a lanterna de peito, porque não tem necessidade, tem a luz ali também. Vamos ver se até a lanterna de testa, certo? Licença aqui, viu, Lúcio? Pode entrar. Vamos ver se tem necessidade aqui. Acho melhor você sentar aí pra gente estar conversando aqui. Deixa eu ver aqui se vai precisar ficar essa lanterna de testa. É, fica um pouco escuro, mas acho que dá pra você estar tá vendo aí, com certeza. Então, Lúcio, o que tá acontecendo é o seguinte, você tá sentindo dores no corpo, é isso que tá acontecendo? Tá Enjoa. tendo dor de cabeça ou não? Só dor mesmo, enjoo? Só enjoo, só negócio ruim na barriga, né? Você tá tendo tristeza, alguma coisa? Não, dessa coisa tá tudo jóia. É só esse negócio mal-estar, né? Você tá tendo um mal-estar aqui na É, casa. mal-estar, só agora o resto tá Aquelas normal. manifestações que estavam acontecendo aqui ainda continuam aqui? Não, tá tudo normal, é só mal-estar Você mesmo. tá tendo um É. mal-estar, você tá tendo esse sentimento assim? É uma coisa que não dá pra entender, né? Tá. Deixa eu virar a câmera aqui pra mim. Bom, pessoal, arruma aqui a lanterna também. O que acontece? Tá? Eu vou aos poucos aqui conversando com o Lúcio, ok? Esse sentimento dele, tanto pode ser alguma coisa assim, na saúde, coisas que ele pode ter comido, ou alguma virose, ou qualquer coisa do tipo. Mas também a gente não pode descartar de tudo que ele já passou aqui no local, certo? De tudo que ele já passou aqui, ok? E então é complicado, tá? E eu vou estar tentando. Tá batendo um papo com ele aqui. No momento agora mesmo, até vou pedir, vou virar aqui pra ele aqui, ó. Eu vou pedir, ô Lúcio, você pode mostrar a casa aqui pra mim? Tem como?
pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Cara, olha isso, Lúcio. Cara, é impressionante. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara do céu. Minha nossa, cara. Cara, olha isso. Olha isso. Cara do céu, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso. Olha isso, Lúcio. Olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, é impressionante. É impressionante o que está acontecendo aqui. Vamos lá, Lúcio. Vamos pra lá. Cara, olha isso, pessoal. Cara, impressionante o que acabou de acontecer aqui. Dá pra gente entender o que tá acontecendo aqui. Eu vou fazer o seguinte. Ô, Lúcio, eu quero te pedir o seguinte. Não, não vamos lá fora, não. Vamos ficar aqui, tá? Vou tá apagando a lanterna aqui de testa de novo. Eu vou pedir pra você fazer o seguinte. Cadê aquela cadeira que tava aqui? Tá no quarto. Tá no quarto? Tá. Pega essa cadeira, por favor, fazendo favor. Tá? Isso, pode deixar aí mesmo. Tá, eu vou pedir pra você mais uma coisa. Ô, Lúcio, você lembra daquele copo? Você lembra daquele copo que eu usei aqui em cima? Que eu coloquei o líquido aqui pra aparecer o nome? Você lembra? Você pode pegar ele pra mim, por favor? Ele vai estar pegando, pessoal. Deixa eu acompanhar ele aqui também. Certo? Tá? Vamos fazer o seguinte, Lúcio. Vamos puxar essa mesa pra cá de volta. Entendeu? Vamos puxar essa mesa pra cá de volta. Deixa eu te ajudar. Ah, isso. Pode deixar assim. Onde tá ele? Você pode pegar? Tô com ele aqui, tá, pessoal? Pode ver, a casa dele é toda organizada. É esse copo aqui, eu não lembro direito. É esse aqui? Dá licença. Vem pra cá. Você pode sentar aqui? Pode sentar aqui, por favor? Vou tá acendendo a lanterna aqui, pessoal, de testa aqui, ó. Porque ajuda na qualidade da câmera aqui também, tá? Cara, impressionante as coisas aqui acontecendo. Tô mostrando pra vocês aqui, pessoal. Eu vou tá explicando pra vocês aqui. Certo? Deixa eu deixar aqui ao lado. O que acontece, pessoal? Esse copo aqui, pra quem lembra, certo? Eu acredito que foi esse aqui mesmo. Eu não me recordo direito, mas eu acredito que foi esse copo aqui, certo? O que acontece? Eu usei um líquido, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu usei um líquido e coloquei um papel aqui dentro, aonde ficou escrito o nome ali, certo? Tá? O que acontece é o seguinte, pessoal. O que muitas pessoas não perceberam, que além disso que aconteceu, foi quando eu fui ali na pia e fui jogar fora. Muitas pessoas não repararam, que eu acredito que não repararam. Existiu uma borra aqui dentro, certo? E essa borra, que eu vou estar colocando para vocês verem aqui, tá? Já já. Ela teve duas coisas. Tanto o nome dele que ficou aqui dentro, certo? Aqui dentro. Como em uma das laterais existiam dois lados, tá? De um lado marcou uma coisa e a do outro tinha uma morte, tá? Aonde ninguém reparou isso aí. Ok? Certo? Impressionante, tá? Poucas pessoas acabaram vendo isso aí, certo? Eu acredito que quase que ninguém, tá? Talvez uma outra pessoa que viu, certo? E essa borra, pra quem sabe fazer leitura de borra, entendeu muito bem que aqui não tinha sido limpo ainda, tá? O local
Ou isso foi uma coisa deixada para mostrar que o local ainda continua com coisas ruins, como vocês acabaram de ver aqui, tá? Eu vou estar virando de novo, eu vou colocar esse copo aqui, certo? Eu tô colocando aí, deixa eu virar aqui, tá? Deixa eu ver aqui uma posição. Vou aproximar mais do Lúcio, porque eu vou estar usando aqui o sentimento dele. É isso. É isso. O copo mexeu, tá? Porque eu ergui a cadeira, ok, pessoal? Tá, eu ergui a cadeira. Eu acho que tá próximo do Lúcio aí, certo? Aqui. Isso. Ah, isso. O Lúcio está aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou pedir para ele se concentrar, tá? Cara, eu tô suando demais aqui, pessoal. Eu tô suando demais que vocês não têm noção do sentimento. Vocês não têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui dentro, explicando essas coisas. Tá, tá aqui, ó. Tá ali, certo? Vou mostrar pra vocês, ok? Vocês não têm noção do sentimento que eu tô tendo aqui, certo? E as coisas que o Lúcio tá passando aqui, essas coisas horríveis que ele tem dentro, de sentir ali nos chakras sendo atacado aqui no local, tá? Está mais que visível sobre essa manifestação que aconteceu aqui, certo? Algo querendo demonstrar e querendo oprimir para alguma coisa aí de medo, certo? Principalmente na minha presença aqui, tá? Eu vou estar virando aqui, vou estar mostrando para vocês, certo? Ô Lúcio, eu peço que você se acalme nesse momento, tá? Que você respire, ok? E que o que eu vou te pedir aqui, você vai se concentrar, tá? Você vai fechar seus olhos, você vai esticar a mão no momento que eu pedir, você relaxa. Por mais que esteja acontecendo isso aqui, eu estou aqui junto com você, ok? Não vou deixar nada de mal acontecer contigo, certo? Só que você precisa ter uma força dentro de você. Não se deixa essas coisas te abater, certo? Porque senão é muito mais complicado, ok? Bom, o Lúcio está aqui. O que que eu vou estar fazendo? Eu vou pedir para ele estar colocando a mão ali, pessoal, e a gente vai estar tentando. Cara, eu olhando por aqui foi até um pouco estranho. Achei um pouco estranho aqui. O Lúcio vai estar colocando a mão ali, certo? E a gente vai estar tentando entrar em comunicação ali agora. Posicionando melhor aqui, tá, pessoal? O Lúcio está aqui, certo? Eu vou pedir para ele se concentrar aqui. Ô Lúcio, deixa eu ver aqui a melhor posição que eu posso pegar para você aqui, certo? Eu acredito que aqui, ok? Eu acredito que isso. Não dá para deixar aqui uma posição certa, pessoal. Tá, eu só vou pedir pro Lúcio estender as mãos dele. Você pode estender suas mãos aí, Lúcio, por favor? Isso, ok? Eu peço que você feche seus olhos agora, tá? Eu peço que você feche seus olhos, ok? Você se concentre. Não fique com medo, tá? E permaneça com a sua fé, ok? Eu peço, nesse momento, o que é que esteja aqui nesse local? Eu peço que vós entre em comunicação comigo, através do Lúcio, nesse momento. Opa, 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 olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante. Cara, entre em comunicação com a energia que há nesse local, nesse momento. Cara! Thank you.
Cara, impressionante! Impressionante, pessoal! Impressionante! Cara, foi impressionante, tá? O que aconteceu aqui. Vocês viram o que aconteceu aqui? Eu vou estar falando com o Lúcio lá, pessoal. Bom, pessoal, eu passei um tempo aqui com o Lúcio, tá? Foi coisa rápida, não fiquei muito tempo aqui conversando, certo? Infelizmente, ele tá triste. Pelo sentimento forte que acabou de acontecer ali agora, tá? Você tá aqui ao meu lado, certo? Tá? Deixa eu ver, cadê o Lúcio? Deixa eu ver se consigo focar ele aqui. Está aqui ao meu lado, certo? E o que acontece, pessoal? Vou estar entrando agora na casa, certo? Vou dar mais uma olhada. E aí eu vou vir aqui pra fora chamar novamente o Lúcio, certo? Porque eu vou ter que explicar que a força tá dentro dele. E que isso não pode ser mais forte que ele, ok? Vou estar entrando ali, certo, Lúcio? Certo? Olha isso, pessoal. O Lúcio não tá legal pelas coisas que tá acontecendo, tá? Eu vou estar entrando ali agora. Você me dá licença aqui, viu, Lúcio? Mais uma vez. Não vai ter necessidade da lanterna de peito, tá, pessoal? Bom, posso manter aqui sim a lanterna de peito, porque ajuda em muitas coisas, olha isso. Cara, aconteceu tão assim, pessoal, que eu acabei esquecendo de pedir pra gente arrastar novamente essa cama ali, tá? Olha isso, a gente vai estar dando uma arrumada aqui, certo? Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Deixa eu apagar a lanterna de peito aqui, porque eu vou precisar esticar a mão aqui pra mostrar. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante. Olha isso, pra vocês verem, tá? Opa, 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 opa. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Opa. Cara, olha isso, pessoal, é impressionante. Cara, deixa eu acender aqui a lanterna de peito pra vocês verem. Cara, olha isso, cara. É, cara do céu, minha nossa. Cara, é impressionante, pessoal. Você é louco. Cara, é impressionante. Eu vou estar voltando ali, eu vou ter que fazer aqui. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar tirando essa cadeira daqui, certo? Esse copo daqui. Eu tô posicionando ele pra cá, tirando essa cadeira. Colocando ela aqui, tá? Ela vai ficar aí, eu vou estar buscando o Lúcio. Ô Lúcio, você pode vir aqui comigo, por favor? Vem pra cá, ok? Força, firmeza, igual eu te falei, tá? Eu vou entrar na frente, você me acompanha aqui, certo? Senta novamente aqui, Lúcio. Opa! Pode sentar novamente aqui. As coisas que eu vou te explicar aqui, Lúcio, tá? Cara, o Lúcio tá emocionado, pessoal. Não é legal, certo? Não é legal, tá? Mas eu vou estar passando toda essa força pra ele, tá? Eu vou estar explicando sobre coisas aqui. E a gente tem que dar um jeito no que tem aqui, ok? Eu vou estar fazendo o máximo de mim pra estar libertando todo esse local dessas coisas aqui, certo? Tá bom, Lúcio? Bate a mão aqui comigo, tá? Eu tô pegando aqui, pessoal. Tá, o Lúcio tá aqui ao lado. Tá, eu tô pegando aqui a câmera.
ligando aqui. É isso. Ok. Estou ligando a câmera aqui. O Lúcio está aqui ao meu lado, repetindo. Certo? Deixa eu ver aqui. Estou colocando para gravar, certo? Ok. Bom, é o seguinte. Ô Lúcio, eu vou estar colocando as câmeras aqui na casa, tá? Opa, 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 opa. Tá gravando aqui, tá, pessoal? Olha isso, Lúcio. Cara. Eu vou estar sentando aqui, pessoal. Olha isso. A reação que ele teve agora. Tá? Não é normal. Certo? Não é normal. Eu deixei, eu coloquei a câmera ali pra gravar. Ok? Opa, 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 opa. Meu nome é Ulisses Deadline. Cara, olha isso, pessoal. Lúcio, tá tudo bem com você, cara? Eu peço teu amor e a força divina. Eu peço teu amor e a força divina. Liberte nesse momento essa pessoa. Que aqui nesse local só haja a libertação, o amor e a paz. Que a força divina venha, arcanjos, e liberte essa pessoa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Em nome de padres, filhos, Espírito Santo. Cara do céu, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, enrugado. Olha isso, enrugado. Cara, meu estômago tá doendo. A minha cabeça tá doendo, cara, não é legal. Eu preciso respirar, tá? Passando um tempo com ele aqui, pessoal. Fazendo uma limpeza na casa, certo? Tá buscando água pra ele. E é isso aí. Cara, ia pôr câmera aqui na casa. Olha só o que aconteceu, pessoal. Cara, impressionante. Eu acredito que a gente deve ter pego tudo aqui, certo? Vou tá desligando. Tá desligado pelo que aconteceu aqui, seu louco. É isso aí. Vou tá passando um tempo com ele aqui, pessoal. Vou virar aqui. Vou pegar a lanterna.
Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Não é fácil, tá? Mas esse lugar aqui, não vai ter mais nada aqui, vocês podem ter certeza. Vou estar passando um tempo aqui, pessoal, com ele e dando toda a assistência possível. Fala, pessoal, beleza? Pessoal, finalizei o vídeo por aí, ok? Até porque depois de um tempo, o próprio Lúcio pediu para não estar colocando coisas ali que foram além do que vocês assistiram, certo? Eu acabei retornando ali durante o dia, vou estar voltando ali, tá? Para algumas outras coisas, certo? Vou pelo menos umas 3 vezes, vou precisar mais, ok? E espero deixar tudo em ordem, tá certo? Deixar tudo certinho ali, porque o Lúcio é uma pessoa muito bacana, ok? Pessoal, é o seguinte, o Lúcio é uma pessoa assim que eu tenho que estar fazendo interrogações sobre muitas coisas, tá? Não é uma pessoa que chega e fala. Então é um pouco difícil entender muitas coisas sobre o lugar e sobre essas coisas aí, ok? Então é isso, pessoal. O vídeo parou por aí, tá? Fiquei lá um bom tempo, passei ali um bom tempo com ele, certo? Retornei durante o dia e vou estar retornando alguns dias ali, certo? É isso. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, ok? E é isso aí. Até a próxima com mais um Memórias Sobrenatural.